Apresentador oficial do projeto Um Canto Solitário, jornalista Fabiano Rossi. Muito bem, senhoras e senhores, boa noite. Mais uma vez, vou começar de novo. Senhoras e senhores, boa noite. Bem-vindos ao Canto Solitário, que alegria recebê-los nessa noite. Nessa segunda edição dessa temporada, e homenageando Chico Buarque, o grande mestre, o gênio, cantor e compositor da nossa MPB. Queremos com muito carinho agradecer a presença de todos vocês que fazem esse espetáculo acontecer. Estou vendo aqui os camarotes cheios, também aqui muito cheio a plateia. Uma salva de palmas bem calorosa para todos vocês que comparecem e prestigiam a arte do Espírito Santo. Bem, parabéns. Que alegria estar aqui, viu, gente? Por mais um ano consecutivo, por mais um evento e por mais uma edição homenageando este gênio, como nós já dissemos, da MPB, que é Chico Buarque. Nesta noite especial, além de vários nomes, eu diria, eu me ousaria dizer, os melhores nomes da música do Espírito Santo, da cultura capixaba, estão aqui, vão se apresentar para vocês, apresentando canções de Chico Buarque. Mas também, Ovena, nesse ano, que é a nossa grande idealizadora do projeto Canto Solitário e também diretora artística, trouxe um nome a mais, para brilhantar ainda mais este grande espetáculo. Ovena trouxe o grande levantador de toadas do Boi Garantido, lá do Festival Folclórico de Parintins, na Amazonas. Ela trouxe Sebastião Júnior, ele que é amadrinhado por Daniela Mercury, enfim, grandes nomes, e é treinado musicalmente por Elaine Rovena, ela é treinadora vocal, e ele também veio se apresentar, prestigiar esse evento e deixar com certeza sua marca com gostinho de quero mais. Tenho certeza que voltará ao Espírito Santo mais vezes para se apresentar mais vezes. Rapidamente, nós não vamos nos alongar nessa abertura, quero registrar com muito carinho a presença do nosso secretário de Estado da Saúde, eu só não estou conseguindo localizar aqui, está no nosso camarote, Tadeu Marinho, que está aqui conosco, também o secretário de Estado da Cultura, Maurício Silva, a nossa primeira dama do Estado, Dona Maria Virgínia Casagrande, o nosso governador Renato Casagrande também vai vir, também daqui a pouco está chegando, está com uma outra agenda. Enfim, Sandra Fagundes, nossa diretora do DST AIDS no Espírito Santo, lembrando que o Canto Solidário é um evento em prol da causa da AIDS, por isso nós estamos aqui sinalizados, vocês também estão aí com um lacinho vermelho, esse é o símbolo do combate, da prevenção da AIDS, e como todos os anos, a entidade que recebe a renda desse evento é a Casa Esperança, mantida pela obra da Igreja Batista. E está aqui a Terezinha Pereira, não é isso que está aqui representando? Nosso muito obrigado também pela presença. Bom, quero convidar aqui, quero que vocês recebam com muitos aplausos, com muito carinho, a nossa grande anfitriã desse evento. A cantora lírica, coordenadora do show e diretora artística, Elaine Rovena! Quero convidar também para acompanhá-la o diretor musical do Canto Solidário, Aguilar W. Boa noite a todos, é um grande prazer tê-los aqui conosco nesse dia, nessa grande festa. Lembrando que o Canto Solidário, o projeto está fazendo 10 anos, é comemorativo e é a cereja do bolo. Nós estamos todos aqui na luta contra a AIDS. Infelizmente, a AIDS ainda não tem cura, o nosso estado ainda está, infelizmente, entre os 5 onde a AIDS mais se disseminou, o vírus HIV. Como o Fabiano disse, durante esses 10 anos, todos os anos nós escolhemos uma entidade idônea para ser favorecida com 100% da renda da bilheteria. Esse elenco de 72 artistas é voluntário. Gostaria de agradecer ao Governo do Estado, do Espírito Santo, na pessoa da Secretaria de Saúde, da Cultura, da Educação, o nosso governador, a nossa primeira-dama, que são pessoas sensíveis às causas sociais, e queremos muito que vocês tenham
um excelente espetáculo. Muito bem, uma salva de palmas bem calorosa para a nossa cantora bíblica, diretora artística do Canto Solidário, Helena Lima. Muito obrigado pela presença. Obrigada a vocês, lembrando que no final do espetáculo nós temos um sorteio dos nossos patrocinadores. Obrigada. Muito bem, obrigado, Rovena. Então, senhoras e senhores, lembrando somente para finalizar essa nossa abertura, é que este evento é um convênio, uma parceria entre a Secretaria de Estado da Saúde, a Secretaria de Estado da Cultura e também realizam, aliás, esse grande evento que é o Canto Solidário, um evento beneficente que tem um retorno fantástico e hoje já faz parte, atualmente faz parte do calendário oficial do governo do Estado do Espírito Santo. Senhoras e senhores, o Canto Solidário apresenta a partir de agora Chico, as várias faces de um arquivo!